E agora vamos com informações do Batalhão de Fronteira, que está sempre no combate à criminalidade aqui na região de fronteira e também no contrabando. Quem traz informações ao vivo para a gente é a nossa repórter, a Bruna Cardoso, chegando agora. Olá, Bruna, bom trabalho, boa tarde. Oi, Luciano, boa tarde para você, boa tarde a todos. Foi uma apreensão de grande importância em uma área rural, em um porto clandestino da cidade de Guaíra. Policiais militares estavam fazendo patrulhamento de rotina nessa região quando observaram dois veículos, e nesses veículos tinham motoristas e passageiros em atitudes suspeitas. Esses policiais foram fazer uma abordagem e quando se aproximaram, eles fugiram com os veículos. Era uma Kombi e também um veículo prata. Durante essa fuga, a Kombi acabou, o motorista da Kombi, né, acabou perdendo o controle da direção e foi parar num matagal. A polícia se aproximou dessa Kombi e tinham ali um motorista e dois passageiros que conseguiram fugir. Minutos depois, a polícia também encontrou o outro veículo, né, o carro prata, abandonado já sem motorista e sem passageiro. Só que eles deixaram para trás, né, as mercadorias. Os dois veículos estavam carregados de cigarro, então foram apreendidos aí no total de 2.500 pacotes de cigarros contrabandeados do Paraguai, além dos dois veículos, né, e também um rádio comunicador que foi encontrado pelos policiais, que era usado aí pelos contrabandistas, Luciano. Ok, esse rádio, muitas vezes eles tentam pegar a frequência da polícia ainda, né, Bruna? Então tá, obrigado, Bruna Cardoso, pelas informações ao vivo com a gente aqui no programa. Um abraço pro pessoal do BPFron, pessoal do Batalhão de Fronteira. É um batalhão que tem que estar permanente na fronteira, não pode acabar mesmo, né? Um trabalho brilhante e olha, é importante o policial registrar o seu trabalho, né? A gente está mostrando direto aqui no programa as ações, vocês viram ali a correria, os policiais da filmam, isso aí até resguarda esse profissional da segurança pública, né? Como que foi a ação.